conversar sobre o livro 1900 e não sei o quê? Aquele que foi baseado no programa Big Brother Brasil? Você leu o mesmo livro que eu. 1900 e não sei o quê. É inspirado aqui nesse programa. O Grande Irmão. O Olho que Tudo Vê. Por que fui eu que encontrei os olhos na parede? E por que quando eu tô de frente, todos os olhos são abertos e só o meu tá fechado? Em uma das posições. Porque a mais cega da casa era eu. Brincadeiras à parte, ninguém tem a menor obrigação de saber o nome correto dos livros ou de lembrar desse nome em um momento de pressão. Quem controla o presente, controla o passado. Quem controla o passado, controla o futuro. Essa é a premissa da história. Muitos dos conceitos do programa Big Brother brincam com as ideias defendidas por George Orwell dentro da história do livro, inclusive o nome do programa. No livro, o governo utiliza uma frase de propaganda para chamar a atenção do povo. Guerra é paz, liberdade é escravidão e ignorância é força. Se você aplicar isso ao programa do Big Brother, você encontra muitas semelhanças. E a gente não pode se iludir tirando a gente dessa fórmula, porque boa parte do sucesso do reality Big Brother, do sucesso desse governo totalitário aqui do livro, dependem exatamente de nós, do povo. A Vanessa pode não ter formulado as ideias dela sobre o livro e o programa de uma forma correta, de uma forma que agrade todo mundo, principalmente os leitores de George Orwell. Mas uma coisa ela fez, ela levou a pauta do livro pra dentro do programa. Pouquíssimos participantes do Big Brother fizeram isso até hoje. O George Orwell defende nessa história é que quando você tem uma micro-sociedade guiada por um governo que tem regras muito bem definidas e que te conta que está prestando atenção em todos os seus atos e pensamentos o tempo inteiro, ele acaba interferindo na sua forma de enxergar aquela sociedade. A verdade é que toda situação, principalmente de competição, tem um opressor e um oprimido. E é por isso que a gente, como espectador, busca o vilão e o mocinho do Big Brother o tempo inteiro, pra gente entender qual é a nossa posição nessa história. Quem a gente vai tirar do programa? Muita gente acha que o Big Brother é o cara que tá atrás do olho que tudo vê. Mas no fim das contas, quem faz o voto da internet, julga os comportamentos de quem tá lá dentro e decide quem é merecedor ou não daquela vivência e do grande prêmio no final, somos nós. A Vanessa, nos primeiros dias do BBB, se mostrou uma menina qualquer que tava ali, famosa na internet, mais uma participante, camarote, do Big Brother Brasil. Nas últimas 48 horas, exatamente porque ela citou esse livro e entrou num estado emocional e psicológico completamente fora da caixinha na casa, ela se tornou, além de a grande protagonista, como também a grande vilã. Ela, inclusive, falou em algumas conversas que se sentia manipulada e achava que a cabeça dela estava indo por lugares que ela não conseguia controlar. Essa sociedade é baseada no controle da informação. E quem tem a informação de tudo que acontece dentro do Big Brother Brasil somos nós. Então a gente tem esse controle, não quem tá lá dentro. E é engraçado, porque nesse momento, por exemplo, a gente tem narrativas de redes sociais guiando o pensamento das pessoas, manipulando a forma com que a gente enxerga quem tá lá dentro do Big Brother. Claro que a gente poderia aplicar essa frase a várias situações da vida, mas vamos nos ater ao Big Brother nesse momento aqui da conversa. Antes de entrar no programa, a Vanessa já convivia com uma comunidade de mais de 30 milhões de pessoas acompanhando a sua vida. Ah, mas ela escolheu ser uma influencer. Sim, mas esse vídeo não é sobre isso. Ela saía em sites de fofoca, em perfis de fofoca, nas redes sociais e, além de tudo, tinha o próprio público julgando cada passo que ela dava na vida. Ela começou a criar dentro dela um medo proativo do que as pessoas pensariam caso ela fizesse alguma coisa. Essa paranoia tá na cabeça de todo mundo que cria conteúdo em redes sociais hoje em dia. Eu sei que as pessoas acham que esse trabalho aqui é um mar de rosas e que toda a nossa vida aqui, através da tela, é um grande parque de diversões. Mas não é. Para um conteúdo desse ir ao ar, com qualquer criador de conteúdo de qualquer tamanho, exige muita dedicação psicológica. E ela vivia já na berlinda desse pensamento. Esse vídeo aqui não é sobre a Vanessa merecer ou não ganhar o Big Brother. Ele é sobre a sensibilidade de você estar inserido em um sistema que está manipulando a sua cabeça, limitando as informações e todos os impactos do que você fala e do que você pensa, mas principalmente dos seus movimentos dentro dessa sociedade. Por se tratar de uma menina na faixa dos 20 anos, que cresceu na internet, que teve o seu desenvolvimento cognitivo através das telas, sendo julgado por milhões de pessoas, não deve estar sendo fácil viver nessa sociedade do Grande Irmão. Independente do resultado do Big Brother, independente do sucesso ou não de Vanessa Lopes, uma coisa eu te digo, para sobreviver nessa nossa sociedade aqui, em que temos um reality show, redes sociais manipulando informações e agora também rosto das pessoas através da inteligência artificial, nunca se fez tão necessário ler George Orwell, 1900 e não sei o quê.